Vambora, girar com muita notícia. Polícia estoura laboratório para o refino de drogas. Quem vai trazer os detalhes desse caso pra gente? Larissa Dourado, a notícia é com você. Mais uma vez, bom dia. Bom dia para você, Manuela. Bom dia a todos. É isso mesmo, viu? Um laboratório de drogas onde foram encontrados vários materiais, inclusive drogas e armas avaliados aí em R$ 300 mil. Nós vamos conversar ao vivo agora com o tenente César Augusto Chicaroli, aqui da Rotan, que foi uma das forças policiais que trabalhou nessa operação, nesse desempenho dessa ocorrência e conseguiu resultar na apreensão de todo esse material e também na prisão de um traficante. Bom dia para o senhor, tenente. Como é que começou esse trabalho, esse patrulhamento, em qual região aqui da capital? Bom dia a todos os telespectadores. Após um compartilhamento de informações entre a Polícia Militar através do Batalhão de Rotan, o CPC-2 e a DEGAP, de que um indivíduo estaria armazenando, refinando e traficando drogas em Goiânia e Aparecida, foi feito o acompanhamento, o monitoramento e conseguimos abordar esse indivíduo já na altura da BR-060, ali próximo à Avenida Consolação. E esse indivíduo, em entrevista, afirmou que realmente segurava não só drogas, como também armas de fogo para uma organização criminosa. Vamos ressaltar que no momento da abordagem, esse indivíduo já estava com várias munições em seu veículo e posteriormente nos levou mais em 4 endereços onde haviam drogas e armas de fogo armazenadas. E é engraçado, viu, Manuela? Assim, a gente fala engraçado na questão de como que eles faziam para esconder essas drogas, né, tenente? Porque vários lugares que estavam enterrados no chão, né, fogões, canos, todos esses locais eram utilizados para esconder essas drogas e esse material para refino também dessas drogas. Exatamente. Várias das drogas estavam enterradas dentro de tonéis, no quintal de uma casa, dentro de um forno a lenha, que estava desativado, dentro de encanações, dentro de esgoto, ou seja, indivíduos aí tentaram, mais uma vez, enganar a Polícia Militar, o que não foi possível graças à atuação em conjunto das forças policiais. Foi uma grande apreensão de cocaína, mais de 10 quilos de insumo, crack, maconha e 4 armas de fogo, sendo uma arma longa, um revólver e 2 pistolas. Ou seja, armamentos de alto poder letal e que prova mais uma vez a periculosidade desse indivíduo. E esse indivíduo, ele já tinha já passagens pela polícia, já tinha sido preso outras vezes? O indivíduo em entrevista afirmou que ele era liderança de uma organização criminosa, segurava todas essas armas de fogo, além do dinheiro e das drogas, para uma organização criminosa, ou seja, era um indivíduo faccionado de uma alta periculosidade. Certo, muito obrigada e parabéns pelo trabalho em conjunto da Rotan com outras forças policiais. Então fica esse resultado, né, Manuela, de mais um traficante preso e todo esse material apreendido e retirado das ruas para evitar outros crimes além do tráfico de drogas. Esse prejuízo para o tráfico de drogas, né, Larissa? Que bom, a polícia não dá trégua para a bandidagem. A gente fala, eu falo sempre aqui, né, que a bandidagem parece que vai brotando no chão, do chão, infelizmente. Cada dia que passa, mais e mais bandidos. Mas a polícia está lá fechando o cerco e combatendo e descobrindo até em locais mais improváveis aquilo que a bandidagem tenta esconder. Parabéns pelo trabalho da polícia mais uma vez, viu, minha querida? Obrigada pela participação.